Olá, eu sou a Rita. Olá, eu sou o Silvio e este é o nosso bate-papo informal de número 8. Muito bem. E aí, qual vai ser o nosso tema, Rita? Há muitas moradas na casa do meu pai. Já dizia o João, no Evangelho de João diz isso, né? Que Jesus falou para todos nós, deu esse ensinamento. E o que significa esse ensinamento, hein? É confuso, não? Eu acho que existem diversas ideias, mas na medida em que nós, como humanidade, vamos evoluindo, eu acredito que nós já tenhamos uma compreensão para entender que o cosmos é infinito, né? E se o cosmos é infinito, isso significa que a possibilidade de existência de vida em cada um dos sistemas, em cada um dos mundos, né? E muitos mundos até diferentes da Terra, é possível, é provável e a ciência caminha nesse sentido. Porque nós não podemos imaginar que o cosmos seja infinito e que você só tenha um tipo de vida num único local, num único planeta. Então me parece que quando Jesus expressou que na casa do meu pai existem muitas moradas, ele quis dizer exatamente isso, que sendo cosmos infinitos, você tem as mais variadas formas de vidas para as mais diversas condições. E se nós tomarmos o próprio plano da Terra, nós vamos verificar isso. Você tem formas de vidas marinhas, no fundo dos oceanos. Você tem formas de vidas no deserto. Você tem forma de vida nos polos, né? Você tem forma de vidas em regiões vulcânicas. Ou seja, nas regiões mais extremas do nosso planeta, você tem uma forma de vida adequada àquele tipo geofísico, vamos assim dizer. Inclusive, a gente comentou sobre isso quando falou sobre a transição planetária, que para a gente permanecer aqui na Terra, teremos que ter as condições para permanecer, ou seja, que nós devemos estar um pouquinho diferentes para poder continuar. Então, a questão significa que nós também nos transformamos, né? Dependendo do lugar que a gente está vivendo, não é isso? Sim, né? É dito que o nosso perispírito vai ter que ter o mesmo peso específico da nova vibração do planeta. Isso, né? Pois então, é. Então, e se isso é um fato, se a transição planetária é um fato, se nós, né, se aquelas pessoas que não se adequarem à nova consciência do planeta vão ser exiladas, vamos assim dizer, em outros mundos, isso já é uma comprovação de que na casa do pai existem muitas moradas. Senão, esse pensamento de transição planetária seria algo inadmissível. E a gente sabe que o mundo espiritual e todos os grupos espiritualistas, eles concordam com a existência da transição, bem como com essa mudança, né, de planeta. Então já é uma confirmação. E isso quer dizer também que somos seres cósmicos, né? Com toda certeza, não, né? Não somos só terráqueos. Não somos necessariamente oriundos da Terra, né? Muitos não... de nós já podemos ter vindo, por exemplo, de Capela, que é um exemplo muito citado na espiritualidade, né? E para a gente buscar um exemplo assim mais terreno ainda, né? Eu poderia dizer, então, que o fato da gente mudar de um país para o outro também está tudo certo, né? Se a Terra, Deus fez a Terra toda, o cosmos, todo o universo, né? Então nós não pertencemos exatamente a um único lugar. Tá certo ou tá errado? Não, você tem toda a razão. Nós somos membros do planeta. É que por uma série de questões, né, de questões mesmo, sociais, de questões familiares, nós nos acostumamos com a ideia de um torrão natal, né, de um local, de uma pátria, né, como se nós fôssemos parte daquele lugar. E na verdade, somos dali, nós estamos ali, né, ou aqui, né, então... eu acho que isso aí explica muita coisa e até me deixa um pouco mais confortável. Por quê? Porque quando eu me mudei, muitos falaram, mas você não pode sair do Brasil. Eu falei, mas gente, mas Deus fez o mundo inteiro, por que a gente só pode curtir um cantinho dele? A gente não pode viajar, ir para outros lugares? E assim, eu penso dessa forma e eu tô tranquila aqui, eu não ligo muito para esses comentários não. Mas que eu ouvi muitas coisas, eu ouvi. Eu acho que nós não somos de lugar nenhum, nós estamos nos lugares e tudo é temporário também. Até a nossa própria vivência aqui é temporária na Terra, né? A gente tem uma vivência aqui nesse corpo e daqui a pouco a gente vai mudar também. E quem sabe, você vai mudar aqui na Terra, ou você vai para Marte, para Vênus, para outra galáxia, sei lá, né? A gente nem sabe. Então, é isso. Eu acho que há muitas moradas na casa do pai, realmente, e eu gostaria de visitar essas moradas. Queria fazer um passeio por elas. Sim, voltando à nossa questão mais terrena, né?
Eu acho que você tem toda a razão, e inclusive nós não sabemos, do ponto de vista das reencarnações sucessivas, né? Muitas vezes você nasce num determinado país, mas a sua tarefa é para ser cumprida num outro. É, pois é. Né? E você, então, por isso, às vezes, você nasce num lugar, mas você tem uma vontade enorme de viver num outro lugar, né? Você tem uma admiração por outro tipo de cultura. É importante a gente prestar atenção nas nossas intuições também. Às vezes, né, aquela vontade muito grande interna, e aquilo é uma intuição, é uma motivação para que você realmente, né, saia daquele lugar. É uma motivação dê um da tua alma, adiante, né? É a tua alma clamando para que você siga um caminho diferenciado. Sim. Até porque, se nós notarmos, né, a humanidade terrestre, ela é uma coisa só. Não faz muita diferença entre você ser chinês, você ser brasileiro, você ser americano. Somos todos nós reagimos das mesmas formas, né? Em linhas gerais, nós somos do mesmo jeito, nós temos os mesmos sonhos, né? Nós ansiamos pelos mesmos ideais. Então, a questão do lugar não tem muito a ver. É muito mais, né, você internamente se sentir adaptado àquela realidade, àquele local, àqueles valores. É, e tem culturas diferentes. É tão bacana você conhecer, né, culturas diferentes, você interpretar como o outro pensa, porque nós pensamos de acordo com a forma com que, do lugar onde nós vivemos, não é? Então, você também transitar em outros lugares te dá essa amplitude também de conhecimento do outro. Você passa a compreender melhor o outro quando você entende a forma como ele pensa. E nós pensamos de acordo com a nossa cultura, entendeu? E você tende a ser mais universalista, isso, né? Então, esse seu conceito de cosmicidade vai se ampliando. Isso. Primeiro você começa aquela história no teu bairro, depois não, você de no casa, seu estado, né? na sai, família, aí depois você vai para o teu bairro, depois tal, você vai para a escola. Tal. E você vai ampliando, e isso permite que você também exercite a sua fraternidade. Com certeza. Né? Que você tenha uma consciência cada vez mais ampla de que somos iguais, a despeito de algumas diferenças localizadas. É. Mas em essência, né, como nós somos partes não apartadas de Deus, os anseios da nossa alma, né, ou das nossas almas, são anseios comuns. Sim, sim. Né? É, no final das contas você acaba descobrindo isso, entendeu? É. E aí você passa a entender o outro muito melhor. É muito bacana. Eu acho que essa interação, assim, cósmica é muito legal. E nós temos muito que aprender ainda, né, sobre o cosmos. Muito. Com certeza, né? E até para nós recepcionarmos os marcianos quando vierem aqui, os venusianos, os jupiterianos, eles já, né, estão por aí, né? Sim, muitas pessoas já tiveram a oportunidade, por exemplo, de visualizar os famosos objetos voadores não identificados, que mostram que certamente são oportunidades de contatos de irmãos de outros mundos nos visitando. É, e quem pode dizer que eles não estão já entre nós, assim, disfarçados, né? Em terráqueos. Sim. Pode não, ser. E esse fato é um fato relatado desde a antiguidade. Com certeza. Né? Existem diversos, como é que a gente pode dizer, documentos, né, arqueológicos, né, no sentido, mostrando pinturas rupestres, onde você vê pessoas ainda da pré-história, né, com seus desenhos, com aqueles desenhos que se assemelham aos nossos astronautas de hoje. Aqueles crop circles também, né, sim, que eles fazem, assim, aquilo ali... Citações bíblicas nesse sentido, né, e fulano subiu aos céus numa carruagem de fogo. Quer dizer, alguma coisa de diferenciado há. O que eu acredito é que hoje a gente vive um certo isolamento, mas esse isolamento tem a ver com uma questão de espiritualidade, né? Porque o dia que nós estivermos espiritualmente aptos a conhecer esses irmãos de outros mundos, com toda certeza isso vai acontecer. Tô doida para vê-los, para conhecê-los. Não se justifica que nós vivamos exilados, mas é importante que esse sentimento de fraternidade que nós dizemos que devemos ter um para com os outros na Terra, nós também tenhamos com os irmãos do espaço. Ah, com certeza. No sentido que a gente não leve para eles, né, essa relação de poder, essa relação de força. E aprender também, né? Porque não quer dizer que o nosso planeta seja o mais evoluído, né? Olha só quantos tem aqui no nosso universo, que é imenso. Agora, a gente vai achar também que é o nosso planeta que é o mais evoluído?
que é o melhor, ou que é o que exemplo, é o melhor, né? Entendeu? Então, com certeza, existem planetas muito mais evoluídos, e é com os evoluídos que a gente aprende mais, né? Com exemplo. Também, não? Também, a gente aprende, mas sim. Assim, pra gente, a gente precisa de um modelo, como a gente coloca Jesus como modelo, né? Nós precisamos de modelos à nossa frente para poder puxar, né? Nos puxar para cima. Então, esses ETs aí que estão vindo aí, que estão vindo para nos ensinar. A gente tem essa mania, né, de achar que eles estão querendo invadir. Se quem é mais evoluído, se quisesse invadir, já tinha invadido a Terra há muito tempo, já tinha destruído isso aqui há muito tempo, né? Não, e quem está destruindo somos nós não, mesmo. Quem então, é mais evoluído, você me desculpa, eu não concordo. Eu acho que quem é mais evoluído jamais faria isso. Não, isso que eu estou falando. Eu estou falando que nós colocamos nos filmes. Cosmicidade mais ampla que nós. Mas é o que eu estou falando. Eu estou dizendo que nos filmes, o que, que a gente retrata, né? Os ETs estão vindo, vai destruir a Terra e tal. Se eles quisessem fazer isso, já tinham feito, porque eles, muitos deles são superiores, né, a nós. Então, os superiores a nós, eles estão vindo para nos ajudar, para nos dar uma mão e levar a gente lá para cima, entendeu? É, mas de qualquer maneira, eu acho que a gente não pode esquecer que nós somos governados por uma hierarquia espiritual que certamente não permitiria esse tipo de acontecimento, né? Aliás, existe muita literatura a respeito disso. Não tem um livro do Ramatiz, A Vida no Planeta Marte? Tem. Ele conta tudo sobre como é em Marte. É muito legal, muito interessante. E tem um livro também do Adolfo, né? Os Discos Voadores. Eu esqueci o título inteiro, mas é sobre os discos voadores. E ele conta também muito sobre a questão, como é que os discos voadores funcionam, o que vai acontecer, o que acontece quando eles vêm para cá, o porquê que eles vêm. Ele fala um pouco também sobre a vida no planeta Marte, né? Existência de acordo ciência, com o Ramatiz. De acordo com o Ramatiz. O Ramatiz explica tudo sobre educação, sobre trabalho, sobre o esporte, sobre como tudo acontece lá em Marte, né? E aí o pessoal vai falar, ué, mas não tem nada lá, né? Já mandaram lá as sondas e não vieram nada. É porque a vida é... Intraplanetária, né? Terrena é da Terra. Ah, desculpa. É intraplanetária. É, mas a vida no planeta Marte é intraterrena. Intramarciana. Não, é intraterrena. É interno, né? Aliás, não fica na superfície. Na superfície. Aliás, você falou alguma coisa que é bem interessante, né? Nós temos diversos relatos aqui de existência de vida intraterrena no nosso planeta Terra. Inclusive, nesse livro do Adolfo que você mencionou, ele fala de Argos também, da civilização argosiana, que é uma civilização que existe, né, intraterrena. Agora é intraterrena mesmo. Ok. Bom, mas isso aí é um assunto longo, né? Tem muita literatura aí. Vale a pena vocês darem uma olhadinha para quem se interessar pelo assunto, né? Eu adoro. E o mais importante, eu acho que é nós estarmos abertos, de novo, à questão da nossa fraternidade terrena e da nossa fraternidade cósmica. Deus não criou o universo do tamanho que criou à toa, né? Então, ele sabe por que fez e, certamente, daqui a pouco, quando nós estivermos moralmente em condições, vamos entrar em contato com essas formas de vida, com esses mundos, vamos ampliar as nossas capacidades, né? Visão, audição, tato, olfato, né? Sentido de telepatia, teletransporte. Eu acredito que isso é um caminho natural dentro da nossa evolução e, logicamente, dentro de uma ética e de uma moral mais espiritualizada, mais voltada para Deus, né? Mais voltada para a cosmicidade. É isso mesmo. E aí, mais alguma coisa? Estamos com Acho 13 que tá minutos. Tá bom, já ultrapassamos o nosso limite. Então, né, vamos pedir para vocês não esquecerem de dar o seu like. Ou o seu dislike. Faça o comentário, se inscrevam no nosso canal. E é isso, né? Quanto mais vocês nos questionarem, quanto mais vocês nos pedirem temas, vai ser um estímulo para nós continuarmos estudando e alimentando o nosso papo informal. É isso, então, valeu. Boa semana, seres cósmicos. Isso aí, beijão para todos vocês. Tchau, tchau.